iniciado naquela. Bom dia, pessoal. Estou aqui. Então, regando, né, as minhas camas de cultivo, que é para manter a umidade, né? Uma das coisas que eu tenho aprendido nesses últimos tempos é que é melhor do que encharcar é ter a umidade, ou principalmente a umidade do ar, né? Então, nesse vídeo, eu vou dar seguimento ao meu dia a dia de cultivo dessas camas, né? Que é como se fosse também um vaso. Mas se você também gosta disso, de cultivar Praxair poliesporos, vamos ao vídeo. Então, esse tipo de muda aqui, chamamos isso aqui de um vasinho coletivo, né? Eu tô querendo passar elas para vasos, eu diria unitário, né? Só que o que acontece, né? Se eu usar o mesmo, esse não. Se eu usar esse mesmo tamanho de vaso, né? Eu só consigo seis mudas por uma cama de cultivo, né? E aí eu pensei, eu tava vendo essa embalagem de ovo e aqui dão 10. Ou seja, se eu pegar um outro uma outra cama de cultivo, eu vou conseguir ter 10 mudas. Eles não precisam de muito substrato e vou, no mesmo tempo que eu vou conseguir otimizar o espaço e aumentar o número de volume de plantas unitárias, né? Então eu vou pegar uma outra cama de cultivo e vou preparar essas, vamos dizer assim, bandejas, né? Eu vou deixar com a tampa, porque vai permitir colocar uma sobre a outra. E vamos dizer que eu consiga aí um tupperware um pouco maior, eu vou conseguir colocar pelo menos umas 6 mudas dessas, que já vão me dar 60 plantas. Então, eu já vou usar essa caixa, né, como cama de cultivo. Vocês podem ver aqui no fundo já dão 3 embalagens, então mais 3 em cima, então aqui eu vou conseguir 60 mudas unitárias, né? E o que eu gosto é que ele não lacra, ele tem uma área de suspiro, né, que é isso aqui. E essa base aqui em cima vai me permitir fazer com que eu acomode mais uma outra camada dessa bandejinha, né, que é onde a gente compra esse ovo, né? Então, como eu só tenho 3, eu vou transplantar esses 3 e vou preparar esta cama. Woo!
Até aqui. Eu vou testar uma delas com o Carolina Soio, né? E duas com musgo. Agora eu vou também replantar e já vou adubar. Para essa adubação, Fortex, né? É o Coach 15912, né? É um osmocoach, né? De liberação lenta. Vou usar nessa adubação aqui. Esses aqui tem alguns de super boom, né? No espécime que eu tenho lá embaixo. É interessante ver como eles mesmo pequenininhos já têm características bem diferentes. Esse tem uma folha bem arredondada e um verde mais escuro. Esse aqui é um verde mais claro e pontiagudo. Isso aqui é bifurcata. Aqui eu já replantei as mudas, né? Essas com as folhinhas mais arredondadas, super bom. A cama com Carolina Soio. Agora o que eu vou fazer? Vou colocar o osmocote. Os osmocotes são essas bolinhas, né? Uma resina aqui que envolve. Eu vou botar três. Três por cada muda. Bem pouquinho. E aí, pessoal, isso é mais uma experiência. Eu quero que essa cama, então, o objetivo é que a gente consiga 60 mudas dentro de uma cama dessa, né, para otimizar os espaços. E é isso aí. Meu nome é Márcio, você está no canal Platidez Natureza Urbana. Você gosta do conteúdo? Gosta de Platicério? Se inscreva no canal e ative os sininhos para receber as notificações. Se você quiser colaborar com o canal, o número do Pix está aqui embaixo. É o mesmo do meu WhatsApp. Quer só entrar em contato comigo? Fique à vontade. O meu nome é Márcio e o canal é o Platidez Natureza Urbana.